correr pra caramba, hein? Não, libera a população. Eu não faço nada, viu? Você cuida aí. Letícia, vem que fazer essa menina com ela. Porra, cara, aqui rapidinho. Quem é essa aqui? Tá Paulinho. Pô, bonito coisa no celular, hein? Legal, né? Rafa, oi. Se for a função ela voar, deixa a vela aberta sua lá embaixo para ela saber onde que eu pouso. Tá. Tá bom. É o granja, né? É o granja. Tá vendo? Tá vendo? Tudo bem. Ó, é o primeiro do Jean, 2 no Du e 1 no Jean. No Du é o barato, porque o Du sai gritando, né? Também é outro. É outro que se faz de machão e na hora... Também eu sou machão. Eu só não quero machucar. Vai barbear dessa daí. Ah, fala sério, meu. Você fala, viu? Do jeito que entrou, sabia que ia escorregar, cara. Cara. Não, e fazer assim, ó. Tentando consertar, só fim de curto, batendo Acho que não. Você não sabia o que tava fazendo, amor? Acho que eu sabia, eu fiz a mesma coisa que você faz quando você entra nessa fria aí. É igualzinho, ele faz assim, depois ele volta e o carro sai normal. Ontem ele fez isso várias vezes. Dá uma rajada lá e sai do lugar. Ah, tá na escuta? Tá na escuta, tá pela rádio só. Beleza, gente, certinho. Oi. Fica bem assim, viu? Tá. E abaixar a mão. Qualquer coisa eu vou te buscar. Você não quer ir, Paulinho? Não, eu vou, qualquer coisa eu vou buscar ele. Não, se você não quiser, a gente já desce e já vai buscar ele lá. Não, eu tô falando, qualquer coisa eu vou buscar ele. Não, é puxar minhas pernas. O Jean que eu acho junto com o Jean. Amor, seu rádio. Tá, dá ele aí pra mim. Legal, né? Na verdade, eu só olho assim em algumas situações. Por exemplo, a hora que engata um, aí eu vou só pra ver quanto é que dá. Não, é que às vezes tem gente que fica olhando e esquece quem é. Entendeu?
Tá. Já está na escuta aí? Sou eu? Atrás da árvore. Ele está até sem habilitação que ele está em inscrição. Será que o Vela não cola ele? Vou. Valeu. Vou sair aqui, tá?
Jean, tá muito forte, viu? Acho que não vai dar pra ela não. Puta, não amarrei o acelerador.
Jean, pousei, mas tá muito foda. Quase arborizei aqui, tá?